Boa noite, Deus abençoe a sua vida ricamente. Eu quero orar com você o Salmo 23, o Salmo da Prosperidade, que orado com muita fé, tem o poder de abençoar a tua vida na área financeira. Então eu quero te convidar a colocar um propósito comigo sobre o Salmo 23. Fique à vontade para colocar aqui nos comentários o seu propósito. Qual é o teu sonho? Coloque aqui embaixo nos comentários que eu quero unir a minha fé com a sua. Vamos juntos orar o Salmo 23. Repete comigo as palavras ou na sua mente. Vamos lá. O Senhor é o meu pastor. Nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos. Guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera a minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. Tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unge a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida. E habitarei na casa do Senhor por longos dias. Levante sua mão direita comigo, que agora eu vou orar esse salmo. Nós vamos orar com mais fé, tomando posse de cada palavra. E agora eu vou orar sem esperar você falar comigo, porque agora eu quero interceder com esse salmo pela sua vida. Amém? O Senhor é o meu pastor. Nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos. Guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera a minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Prepara uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unge a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida. E habitarei na casa do Senhor por longos dias. Que assim seja sobre a tua vida. Toma posse do Salmo 23. Que nada te falte. Que Deus supra todas as suas necessidades. Que você vá para lugares largos, com saúde, com força, com paz. Que você desfrute de tudo. Que Deus te guie no caminho, tirando laço e embaraço. Que tudo você possa superar. Que desafios seja para você conquistar em nome de Jesus. Que o favor de Deus esteja sobre você todos os dias da sua vida, em nome de Jesus. Que você seja bendito todos os dias da sua vida. Que você seja feliz, porque você teme a Deus. Que você coma do trabalho das suas mãos, seja feliz e que tudo vai bem. Que a tua família seja próspera e abençoado. Que você tenha filhos, filhas e que você veja o bem da tua família todos os dias da sua vida. Que você seja bendito ao entrar, que você seja bendito ao sair, que tudo que você fizer prospere, que onde você coloque a mão, Deus te abençoe e te entregue tudo que Ele tem de bom. Que Ele abra o bom tesouro e tire coisas boas, que você tenha para dar,
vai emprestar nunca para tomar emprestado, que o Senhor te chame para liderar, liderar nações, liderar na tua empresa, liderar na tua casa, que o Senhor abençoe o trabalho das tuas mãos todos os dias, que Deus vá à frente tirando laço, embaraço, abrindo portas, que o Senhor te impulsione a lugares altos, melhores, que o Senhor alargue a tua visão, que o Senhor te abençoe muitíssimo, que onde você for, Deus esteja contigo em todos os momentos, que todo medo caia por terra, que o problema seja vencido, que Deus te fortaleça, que Deus te anime, que Deus te dê coragem para prosseguir em frente, porque coisas que os teus olhos não viram, que os ouvidos não ouviram e nem você projetou no coração, é o que Deus tem preparado para você, porque os pensamentos de Deus são maiores que os teus, porque os caminhos do Senhor são mais altos que os teus. Então, eu não sei como te dizer isso, mas viva! O inexplicável, vai em frente, Deus é contigo. Em nome de Jesus, você é mais que vencedor. Então, prossiga ao alvo. Vai com Deus. Continue firme em nome de Jesus. Amém? Toma posse do Salmo 23. Toma posse dessa oração. Toma posse dos pastos verdejantes. Toma posse da prosperidade que tem nesse Salmo. Toma posse da palavra de Deus que é rica e abundante sobre a tua vida. Coloque propósito e fica firme com Deus. Amém? Se você gostou, deixe o seu gostei. Eu quero te pedir para compartilhar. Tem pessoas precisando, compartilhe pelo WhatsApp. Com pelo menos hoje é 10 pessoas. Abençoa 10 pessoas. Esse é o poder da multiplicação. Quando você dá, você recebe. Então, dê essa oração para alguém, para que Deus abençoe a tua vida ricamente. Se você ainda não é inscrito no canal e gostaria de receber essa oração mais vezes, porque eu quero te convidar para ficar comigo 7 dias de oração. Então, aqui embaixo, a palavra inscrever-se em vermelho. Eu gostaria que você clicasse. Vai aparecer o símbolo de um sininho escrito a palavra todas. Clique, pronto, e você vai receber essa oração para juntos. Nós podemos orar para Deus abençoar a tua vida. Eu tenho convicção que a oração do justo vale muito em seus efeitos. Amém? Deus abençoe a sua vida ricamente, em nome de Jesus.